Olá pessoal, Ciências da Natureza e Suas Tecnologias. Muito bem-vindos aqui a essa aula, que quem fala é Rodrigo Eberhardt. Estaremos então vendo uma questão de 46 a 2010, prova 2010, questões 46 até 52. Vamos lá. Bom, começando aqui nessa videoaula, a questão 46 fala: a vacina e o soro e os antibióticos submetem os organismos a processos biológicos diferentes. Certo? Pessoas que viajam para regiões em que ocorrem altas incidências de febre amarela, de picadas, de cobras peçonhentas e de leptospirose, querem evitar ou tratar problemas de saúde relacionados a essas ocorrências. Devem seguir, então, determinadas orientações. Então, veja. Quando a gente pensa em febre amarela, a febre amarela, meus queridos e minhas queridas, está relacionada a um vírus, um arbovírus, ok? O vetor dessa doença, só para vocês saberem, quem leva, quem transporta essa doença, é o mosquito Aedes aegypti. Se escreve Aedes aegypti, ok? Muito bem, então para você não ter essa doença, você deve tomar uma vacina. A vacina irá estimular, com a ajuda de proteínas desse vírus, são chamados antígenos, irá estimular o sistema de defesa a produzir o quê, pessoal? Anticorpos. Os anticorpos serão produzidos a partir, então, dessa estimulação do nosso sistema nervoso, na qual a gente vai chamar isso de vacinação ativa. Nós vamos ter, então, uma imunização ativa dessa pessoa, utilizando, então, para isso, proteínas específicas que vão estimular a produção dos linfócitos. Os linfócitos vão ficar estimulados a produzir, então, anticorpos, tá bom? Então é isso que você deve lembrar. É a ideia da questão. Leptospirose, picada de cobra. Picada de cobra, nós sabemos, está relacionada ao uso do soro. Grande exemplo, o Instituto Butantan, aqui em São Paulo, mais conhecido de todos, né? Instituto Butantan, que vai fazer então esse soro. O soro é feito com a ajuda do cavalo. Então pega-se o veneno na cobra, injeta-se no cavalo, um animal de grande porte. O cavalo irá produzir grande quantidade de anticorpos. Esses anticorpos serão filtrados do sangue do animal e reinjetados no ser humano que foi picado. Então você tem aí a formação do soro. O soro, então, é um produto rico em filtrado de anticorpos. Tudo bem? Maravilha. Leptospirose. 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 Pirose. Causada por uma bactéria, Leptospira, irá causar problema grave de saúde, principalmente em regiões que têm enchentes. A pele é afetada então por essa bactéria, que pode levar a óbito. Então usa-se antibióticos para tratar. Antibiótico. Ok? Bem simples. O que mais? Então, essas doenças foram relacionadas. Então, vamos lá. Ao procurar um posto de saúde, vamos ler a questão. Procurar um posto de saúde, um viajante deveria ser orientado por um médico a tomar preventivamente. Então, o que que ele quer? Ele quer que você previna. Então, prevenção ou como medida de tratamento, tomada de algum remédio.
fármaco. Um fármaco, que é um remédio, uma droga. A. Antibiótico contra o vírus da febre amarela. Antibiótico só ataca bactérias, logo o vírus não é afetado. Então a nem continua lendo. B. Vacina contra o vírus da febre amarela. Soro antiofídico. Perfeito. O soro que vai prevenir a cobra é o chamado soro antiofídico. Tá? Anticobra. Fídio. Os ofídios são as cobras. E depois, antibiótico causa entra em contato com a Leptospira espécie. Aqui é espécies, tá? SP quer dizer espécies diferentes, várias espécies. Resposta, letra B de Brasil. Maravilha. É respondido. C, soro contra o vírus? Não, não tem soro contra o vírus. Antibiótico ou soro, tanto contra o vírus, para o veneno de cobra? Não, aí você está... Antibiótico para vírus não existe, né? Está errado. Soro antiofídico e e antibiótico... Contra a leptospira? Não, aqui não se usa soro contra leptospirose. Vacina contra a febre amarela. Está errado. Então, a resposta correta é B. Então, só relembrando, para vírus, normalmente você tem um vírus, você vai usar ou vacina, tá? Ou antiviral. Tá bom, queridos? Isso é extremamente importante que vocês saibam. Você usa um antiviral para vírus ou vacina que corresponde a proteínas, proteína do vírus, que irá estimular o corpo a aumentar a quantidade de anticorpos. Então, o indivíduo, né, ele vai receber essas proteínas do vírus e o seu sistema imunológico, os linfócitos, células de defesa, produzirão então os anticorpos. Ok? Maravilha. Isso é muito importante. Lembre-se então que bactéria é tratada com antibiótico. Vírus, antiviral, vacina. Está aqui. Bactérias, sempre antibióticos. E cobra, soro, antiofídico. E se for uma aranha? Um soro anti-aracnídeo. Anti-aracnídeo. Anti-escorpiônico. Se for escorpião. Etc, etc. Tá? Quanto é antiofídico? Antiofídico. Cobra. Então, picada de cobra. Soro antiofídico. Separa os nomes, fica mais fácil. Ofídio é cobra, anticobra. Tudo bem? Só relembrando que o Brasil tem muito problema com a jararaca, né? É a cobra que mais causa problema nesse sentido. Então, pessoal, a cobra que mais causa problema é essa aqui, ó, jararaca. Tá? Então, animais venenosos, serpentes, anfíbios, aranhas, escorpiões, insetos... Né? Então, para cobra, a gente usa o soro. Para vírus e bactérias, usamos vacinas. Para vírus, antiviral. Para bactérias também, antibióticos. Tá? Então, nós temos uma gama ampla de vacinas. Por exemplo, aqui, o cavalo. Então, vai ser utilizado aqui o cavalo, como vocês veem aqui, do Instituto Butantan. E aí, o cavalo vai ser inoculado, ó. Deixa eu aumentar o vídeo aqui para vocês verem. Vou aumentar o vídeo. Aqui, ó. Então, é inoculado no cavalo. Depois, retira-se o soro para a fabricação, então, do soro aqui, ó. Tá? Então, é assim que funciona a fabricação do soro antiofídico. Outra coisa importante... Vocês devem saber que as cobras, essa cobra, então, ó, a jararaca causa muitos problemas, tá? Muitos problemas no Brasil.
Muito importante, então, que a gente tome cuidado, porque a jararaca, ela não é igual a tudo isso feito pelo Butantan aqui, o Instituto Butantan, importante, né? Eu sou fã do Instituto Butantan, aqui em São Paulo, pertinho aqui da minha casa. Então é importante a gente saber isso, tá? É, como eu estava falando, a jararaca, então, dos cobras que mais dão problema, junto com a coral. A cascavel, a vantagem dela é que ela avisa quando está chegando. Isso também está mudando com os anos. Algumas adaptações populacionais em algumas regiões, a cascavel já não avisa tanto assim para aumentar a sua predação. Bom, vamos ver agora, meus queridos. Questão 47. Questão: as ondas eletromagnéticas, como a luz visível e as ondas de rádio, viajam em linha reta em um meio homogêneo. Então, as ondas de rádio emitidas na região litorânea do Brasil não alcançariam a região amazônica do Brasil, por causa da curvatura da Terra. Entretanto, sabemos que é possível transmitir ondas de rádio entre essas localidades, devido à ionosfera. Muito bem. Então, a ionosfera. Então, continuando aqui a análise da ionosfera, a gente tem aqui a foto da ionosfera. Essa camada, se tivesse uma estação de rádio aqui, transmitindo, então, ele recebe a ionosfera e volta para a Terra, com a mesma angulação que chegou aqui, ó. Mesmo ângulo θ2, θ1, tá? Aí vai chegar numa retransmissora recebendo então o sinal. É assim que funciona então as ondas de rádio, usam reflexão, tá? Reflexão. Super interessante essa parte. Bom, já matamos a questão. Resposta é reflexão, tá? A reflexão então dessas ondas de rádio, super importante. O que a gente pode também ver são os outros tipos de transmissão, né? Bom, a ionosfera, só para vocês relembrarem, aqui é uma região que tem íons positivos e negativos, né? E essa carga elétrica vai então refletir as ondas eletromagnéticas que estão saindo aqui, ó. Em linha reta, vão ser refletidas e vão chegar a um ponto. E aqui é a curvatura da Terra, como vocês podem ver. Aqui é a Lua, né? E aqui a Terra. Muito legal. Bom, existem outros. A refração, importante também. Você tem aqui uma bacia com água, um ângulo reto aqui. Quer dizer que você coloca um laser aqui, ele vai passar e vai ter um desvio. E esse desvio vai ser diferente desse ângulo inicial aqui, ângulo final, tá? Então a gente chama esse processo de refração. A refração, então, importante, porque vocês devem lembrar que acontece então uma fracionação, um fracionamento da luz. A luz está num ângulo, ela muda o ângulo, tá? Essa mudança de ângulo é uma fração da luz, é dividida a luz, tá? Uma divisão. Ah, mais outro, então a gente falou da refração. Tem a difração. Difração é quando você tem uma fenda, tá? Uma fenda, em que a luz, a onda, tem que passar por essa fenda. Ela é esmagada e ela se difrata. Di é 2. Ela se fraciona. Di, fração, di é 2, se fraciona em duas, ó. Tem duas ondas, onda 1 e onda 2, passando por uma fenda. Polarização, quando você tem um plano de polarização, a luz se torna polarizada, então ela vai ter só um, vai passar por um meio e vai ficar só com um. Em vez de ter todas as direções da luz, a luz ela vai se transformar num sentido só. Ela vai ser polarizada. Tá? Vai ficar num polo só, com um sentido só.
Isso é muito comum em óculos 3D, que você tem a polarização da luz, tá? Do jeito que você quer. E a interferência, quando você tem então a interferência, bem simples, tem uma onda e sofre uma interferência de uma outra onda, por exemplo. Então você tem um choque entre ondas, né? Essa interferência ela pode ser construtiva, pode aumentar essa onda, ou ela pode ser destrutiva, acabar com a onda. Ó. A onda acaba com o choque com outra onda. E essa onda, então ela se dissipa e perde-se a onda. Então você tem onda construtiva, destrutiva. Basicamente é isso que você vai encontrar. Tá certo? Então você tem ondas que se sobrepõem uma à outra, tá? E tem várias, então dois tipos de interferência, construtiva e destrutiva. Muito comum interferência, né? Bom, então tá aqui a ionosfera. Muito bom que você grave isso, ionosfera, então uma camada da atmosfera que tem íons e que refletem as ondas eletromagnéticas do tipo rádio. Então, está aqui o Brasil, está aqui em São Paulo e aqui em Manaus. Então essa onda vai fazer isso. Tá? Desculpe o desenho, mas é só bem prático para você entender. Agora temos uma questão de física ligada a fusíveis. Vamos lá? Todo carro possui uma caixa de fusíveis que são utilizados para a proteção dos circuitos elétricos. Os fusíveis são constituídos por um material de baixo ponto de fusão, de derretimento, como estanho. O estanho ele derrete e corta o circuito. E se fundem quando percorridos por uma corrente igual ou maior do que a que são capazes de suportar. O quadro a seguir mostra uma série de fusíveis, os valores de correntes, por eles suportados. Então, azul 1,5, amarelo 2,5, laranja 5, preto 7,5 e o vermelho 10 amperes, medida de corrente elétrica dada em amperes. O farol usa uma lâmpada de gás halogênio de 55 watts, que é a potência, P então potência, de potência que opera. Então usa lâmpada de 55 watts que opera 36 volts. Então, a tensão dada em volts igual a 36 volts. Watts é potência e volts é voltagem, tensão. Os dois faróis são ligados separadamente com o fusível. Então, ó, a gente tem a fórmula PUI, é a pio. Você pode chamar de pio, né? Fórmula pio. Potência dada em watts, corrente em amperes e tensão em volts. Qual é a potência utilizada? Bom, a potência é de 55 watts, a tensão é 36 volts e a corrente eu quero encontrá-la. Então, em um farol eu vou ter então o quê? 55 dividido por 36. Isso dará então aproximadamente 1,53 amperes. São duas lâmpadas, multiplicando por 2, então eu vou ter 3,06 amperes aproximadamente, o que nos dará laranja. Eu vou poder usar então o fusível laranja, porque não pode ser maior. Não posso usar o de 2,5. Vou usar então C. Resposta letra C do exercício. Laranja vai ser utilizado. Então, uma questão muito simples, que envolve um conhecimento que você deve ter, então, de física. A fórmula para se encontrar a parte elétrica tendo corrente, tensão e potência é pio, pio ou pui, tá? Potência em watts, a tensão é dada em watts, aqui, ó. A intensidade da corrente em amperes, voltagem em watts e a potência em watts, ok?
Então, voltagem em volts, intensidade da corrente elétrica em amperes e a potência dada em watts. Bem simples esse exercício. Acho que ninguém teve dúvida aí. Então, resolvido o primeiro exercício. São dois faróis. É por isso que eu multipliquei por 2 aqui no final. São dois faróis. Muito bem. Dando prosseguimento então a essas questões, vamos agora terminar a questão de número 49. A cárie dental resulta da atividade de bactérias que degradam os açúcares e os transforma em ácidos que corroem a porção mineralizada dos dentes. O flúor, juntamente com o cálcio e um açúcar chamado xilitol, agem inibindo esse processo. Quando não se escovam os dentes corretamente e neles acumulam-se restos de alimentos, as bactérias que vivem na boca aderem aos dentes, formando a placa bacteriana ou biofilme. Na placa, elas transformam o açúcar dos restos de alimentos em ácidos, que corroem o esmalte dentário do dente, formando uma cavidade que é a cárie. Vale lembrar que a placa bacteriana se forma na ausência de ingestão de carboidratos fermentáveis, mesmo na ausência de ingestão de carboidratos fermentáveis, pois as bactérias possuem polissacarídeos intracelulares de reserva. Cárie 1, destruição de um osso por corrosão progressiva. Cárie dentária, efeito da destruição da estrutura dentária por bactérias. Partindo da leitura do texto, que discute as causas do aparecimento de cáries e dá a sua relação com as informações do dicionário, conclui-se que a cárie dental resulta principalmente de falta de flúor de cálcio na alimentação diária, consumo exagerado de xilitol, açúcar, não, redução da proliferação, uso exagerado de flúor, consumo excessivo de açúcares na alimentação, má higienização bucal, falta de escovamento, contribui para a proliferação de baquitérias, resposta letra E de Eberhardt. Na questão 50, em nosso cotidiano, utilizamos as palavras calor e temperatura de forma diferente de como elas são usadas no meio científico. Na linguagem corrente, calor é identificado como algo quente e temperatura mede a quantidade de calor de um corpo. Esses significados, no entanto, não conseguem explicar diversas situações que podem ser verificadas na prática. Do ponto de vista científico, que situação prática mostra limitações dos conceitos corriqueiros de calor e temperatura? Calor tem a ver com energia, que é transferida. Temperatura é a medida dessa agitação molecular causada pelo calor, que é transferido. Então, A, a temperatura da água pode ficar constante durante o tempo em que estiver fervendo. Correto. Muita gente acha que ela vai aumentar e ela pode se tornar constante. Então, está correto. Isso cientificamente. Mamãe coloca a mão na água da banheira do bebê para verificar a temperatura da água. Cientificamente incorreto. A chama de um fogão pode ser usada para aumentar, não, para transferir calor. Temperatura da água em uma panela. D. A água quente que está em uma caneca é passada para outra caneca a fim de diminuir sua temperatura. Não, é transferida. Um forno pode fornecer calor para uma vasilha de água que está em seu interior com menor temperatura do que a dele? Não, precisa de maior. Um forno pode fornecer calor para uma vasilha de água que está em seu interior com menor temperatura. Não é bem fornecer, é transferir, né? Transferir. E vai tentar entrar em equilíbrio por transferência de calor. Claro que essa energia do forno é transferida para a vasilha e aumenta-se então sua energia interna de movimento molecular, causando então o aumento da temperatura. Questão 51. O texto Voo das Folhas traz uma visão dos índios ticunas para o fenômeno usualmente observado na natureza: o voo das folhas. Com o vento, as folhas se movimentam. Quando caem no chão, ficam paradas em silêncio. Assim se forma o nigaura. O nigaura, sobre o chão da floresta, enriquece a terra e alimenta as árvores.
As folhas velhas morrem para ajudar o crescimento das folhas novas. Dentro do Nigaura vivem aranhas, formigas, escorpiões, centopeias, minhocas, cogumelos e vários outros tipos de outros seres muito pequenos. As folhas também caem nos lagos, nos igarapés e nos igapós. Natureza segundo os Ticunas, Livros das Árvores, Organização Geral dos Professores Bilíngues, Ticunas 2000. Na visão dos índios Ticunas, a descrição sobre o Nigaura permite classificá-lo como um produto diretamente relacionado ao ciclo do. Como ela está ligada aos animais e vegetais, os seres vivos em geral são constituídos de chomps: carbono, hidrogênio, oxigênio, nitrogênio, fósforo e enxofre. Chomps. Ah, né, professor? Legal, hein? Então, qual é a base das biomoléculas? A base de todas as biomoléculas está relacionada ao carbono. Então, o carbono é a resposta desse exercício. Muitos alunos que estudaram podem achar que é o nitrogênio, por causa que as plantas gostam muito de nitrogênio para a formação de DNA, proteínas, assim como os animais também precisam. Mas é crítico ainda mais para as plantas, que não se alimentam de proteína animal. Elas precisam necessariamente. Então, questão letra D. Carbono é a base. Porque falou dos animais, ou da reciclagem, né? É o ciclo do carbono. Ciclo do carbono. A questão deu o que falar. O pessoal achou também que poderia ser nitrogênio. E a última questão. Com o objetivo de se testar a eficiência de fornos de micro-ondas, né? Selecionar fornos de micro-ondas, com o objetivo de se testar a eficiência de fornos de micro-ondas, planejou-se o aquecimento em 10 graus de amostras de diferentes substâncias, cada uma com determinada massa, em 5 fornos de marcas diferentes. Nesse teste, cada forno operou com a potência máxima. Então, potência máxima é o trabalho sobre o tempo. Potência é trabalho sobre o tempo. Então, quanto mais ele gerar energia pelo menor tempo, ou fornecer a maior quantidade de energia amostra, cedeu energia maior massa em mais tempo, não, mais tempo vai demorar mais. Fornecer a maior quantidade de energia em menor tempo. Então, tá aí. Máxima potência. Maior energia em menor tempo. Isso então é potência. Bom? Resposta letra C. Então, micro-ondas, a gente tem que então ter o máximo de potência por um dado tempo ali para fornecer então essa energia para os alimentos. Então vai ser o máximo de energia por menor tempo. Bom, maior será a sua eficiência. No caso, a potência em watts. Por isso que a potência tem relação direta aí com a melhoria da eficiência. Espero ter sido claro nessas videoaulas. Nessa videoaula sobre ciência da natureza e suas tecnologias. Um grande abraço a todos. Espero que vocês tenham gostado, tá? E até a próxima aula. Tchau, tchau.